Gurizada, agora vai começar o Dave Vlog do Valtoir do CV. Comando verde. Sim. Deixa eu ver se tá em câmera. Câmera normal. Tá, tá virado. Gabriel, agora acelera aí até o medo largar. Tá na contagem. 3, 2, 1. É nóis. É, travou na pedra. Falei que não ia mais dar grau. Menti pra véia. Gurizada do céu. Dave Vlog do Valtinho. Vou tentar fazer 10 minutos. Meu pai amado, me enfiei na roça. Ai, ai, ai. Se isso não parar no meu tempo, né? Porque eu larguei tudo devagarinho. Essas águas, é os guri. Menti pra véia. Falei que não ia mais dar grau. Menti pra véia. Oxe, eu acho que eu passei um. Ou é mais pra cá? Passei o desvio, gurizada. Eu acho que eu me embuchei. Me perdi no desvio. Bah, me perdi no desvio. Fudeu, gurizada. Isso aqui. Me perdi no desvio. É os guri. Meu Deus do céu, que coisa fechada. Deve ter abrido mais. Queimar as pastilhas um pouco. Tem que trocar pra Carlos Barbosa. Ainda bem que eu tenho comprado já. Ai, ai. Semana que vem com Carlos Barbosa, gurizada. Torcer pro Gabriel ir pra nós fazer uma resenha e fazer o vlog do Valtinho, não sei quanto. 16º. Gurizada, fazer um xistão nessa paisagem. Eu vou parar. Bah, onde é que? Aqui. Aqui, ó, essa paisagem. Deixa eu dar aqui. É os gritos. É. Errei o caminho de novo. Você tá louco. Aventuras do Valtoir. Do CV. Tá aí, gurizada? Oh. Meu sonho é fazer 10 minutos. Hã? Meu sonho é fazer... Oh. 10 minutos. Começou a te puxar já? Oh. Já. É os guri. Ai. Bah. Bah, não vai ter como arrumar esse duplo, hein? Tô vendo daqui já que não vai dar. Deixa eu tentar arrumar isso aqui. Ah, não vai dar pra arrumar. É, gurizada. Vou carcar fora pra não pularem aqui. Não, vou deixar por cima. Mas eu vou avisar lá que não pode pular. Isso aí. Não pode. Ah! Calma! Eu tenho que avisar lá que não pode pular. Meu! Que estouradão do pneu! Queimar pastilhas! Aqui tem desvio. Eu queria falar alguma coisa pra câmera, mas eu não sei o que falar.
Então vai ser em diálogo mesmo. Vrum, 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 vrum. Vrum, vrum, vrum. Meu, gurizada, não marcaram meu tempo. Isso devem ter ficado putaço comigo. Olha os gritos. Dois pneus que tem na bicicleta. É os gritos. Aí, gurizada, fim do dia. Como é que tá, Valtinho? Zerado. Pra fora de calça e chinelo. É assim? Segue no Instagram aí. Assim. Segue no Instagram, ele vai deixar do novo aí, meu arroba. Eu sei que vocês não foram lá me seguir. Rafael.sp.jr ou Júnior? Nunca sei. Júnior. É isso aí. E pesada, ensinei o Valtinho a andar, né? Ele foi lá e fez como eu ensinei, daí agora ele ficou bem nas colocações. Tá? É isso aí. Olha meu manete, que lindo. Igual o meu, lindo, de bonito. Fazer bem tortinho. RSDH. Pô, tá torto. Pô, é verdade. Olha aqui. Agora que eu vi, pegou um tombo. Passando do outro. Caiu? Mas tá tudo certo? Não é pra, não dá pra pular. É nóis. Volta, depois tu conta.